Tudo bom? Gente, segunda é dia de faxinão. E hoje a gente vai começar a faxina por, ó, pincéis de maquiagem, todos já pra tomar banho. Porque o fim de semana foi cheio de maquiagem, cheio de festa, cheio de encontro, saidinha, happy hour e ó, não tá bom não, tá tudo sujo. Não deixa os seus pincéis de maquiagem sujos, hein? Olha lá, irritação na pele, alergia, aumento de acne, é tudo de ruim que você pode imaginar, é pincel sujo. Então, bora lavar. E eu tenho um acessório super fofo pra deixar esse trabalhinho chato mais legal. Vamos lá? Para os pincéis de cerdas naturais, a gente vai utilizar água, sabonete líquido e... esse acessóriozinho aqui, lindo e muito fofo, que eu achei no Mercado Livre, que é a Brush Egg. É assim, aqui dentro, ele é oco, você vai e coloca os dois dedos aqui pra ter, né, a pegada. Tem essa textura aqui e essas bolinhas aqui pra auxiliar na limpeza dos pincéis. Então você coloca os dois dedos aqui e vai pegar o pincel, vai molhar lá na solução e vai ficar passando aqui para poder limpar. Assim, desse jeito, ó. E no pincel de cerda sintética, vai precisar de detergente, porque só o sabonete não vai limpar. E eu até uso água quente, não é fervendo, tá? É quente, para ajudar também a dissolver a base e o corretivo. Depois de diluir o detergente na água quente, eu vou deixar os pincéis nessa mistura uns minutinhos para poder soltar a sujeira. E só aí eu começo a lavar. Eu vou colocar mais detergente na brush egg e vou fazer os movimentos circulares e de vai e vem até eu perceber que tá saindo toda a sujeira. Vou repetir isso quantas vezes for necessário até a espuma ficar bem branquinha. Depois que a espuma ficar bem branquinha, eu vou enxaguar e vou deixar secando na horizontal. Gente, tem que ser na horizontal para evitar que a água infiltre dentro do pincel e apodreça as cerdas, tá? Bom, gente, é isso. Não deixem de lavar os seus pincéis, tá? Se você usa muito, lava toda semana. Se usa mais ou menos de 15 em 15 dias e se usa raramente, limpa uma vez por mês, que tá bom. Agora, não deixa de limpar, tá? Mantenha sempre os seus pincéis limpos, para evitar doença, infecção, alergia e para evitar também de ter alteração de cor, porque às vezes o seu pincel tá lá com a sombra preta, você precisa colocar a sombra dourada, não vai sair nem preto nem dourado, beleza? Ó, essa minha Brush Egg aqui é do Mercado Livre, eu vou deixar aqui embaixo o link, como eu já falei, lá do blog tem o endereço do vendedor. Tem tudo direitinho onde eu consegui. E também lá no link aqui embaixo que tá no blog, tem o sabonete que eu uso, tá tudo lá. E se você gostou, clique em gostei, dá um joinha aqui embaixo, ajuda na divulgação do vídeo. Inscrevam-se no canal pra não perder mais nenhum vídeo, pra não perder dica, pra não perder nada mais do blog da Ana. E sigam também o blog nas redes sociais, vai ser um prazer ter você aqui conosco. Muitíssimo obrigada por assistir, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!